pessoal, tudo bem com você? Tudo bem aqui comigo? Você sabia que o canal Pulo do Gato na Construção vai sortear um carro para quem é inscrito no canal? Você não sabia, né? Então, é fácil participar. O Pulo do Gato na Construção Civil tem 1.360.000 inscritos. E para participar é fácil. Você tem que se inscrever no canal e convidar a sua família para se inscrever também. Por quê? Porque o carro só vai ser sorteado se ele bater a meta daqui para o dia 10 de 1.500.000 de inscritos. Então, se ele tem 1.360.000, está faltando 140.000 inscritos para ele alcançar a meta de 1.500.000. Então, está fácil para nós. Por quê? Porque somos muitos. Se a gente convidar a nossa família, né? Irmão, irmã, sobrinho, neto, pai, filho, juntar tudo. Então, juntando tudo, a família toda, e assim a família toda se inscrevendo no canal, aí vai pegar aquela família, tem outras famílias, aí vai passando um para o outro, passando para a nora, passando para a genro, passando para todo mundo. Então, todo mundo compartilhando nas redes sociais, no Facebook, Instagram, bota para gerar, entendeu? Aí quando chegar a marca de 1.500.000, daqui para o dia 10, essa meta. Então, se a gente não chegar nessa essa marca de 1.500.000 daqui para o dia 10, não vai ter sorteio, beleza? Então, vai depender de mim e de você. Então, vamos fazer um negócio? Vamos partir para cima, vamos aí? Vamos botar para gerar esse negócio aí? Então, eu já estou compartilhando com os meus amigos, com a minha família, no Instagram e no Facebook. Beleza? Agora falta você. Então, se você tem redes sociais, bota para gerar esse negócio aí. Bota para arrebentar. Beleza? Vamos alcançar a marca de 1.500.000 daqui para o dia 10. Aqui para o dia 10. Então, 160.000, 144.000, 140.000, dependendo aí, acho que está por aí, está faltando para chegar a marca de 1.500.000. Beleza? Pulo do Gato na Construção Civil. É fácil de você se inscrever. Você vai lá, tem uma lupa lá no YouTube, você aperta ali e escreve Pulo do Gato, aí você vai virar o Pulo do Gato na Construção. Você vai entrar lá, se inscrever no canal dele, e aproveitando, já deixa o like, né? Já deixa o like lá, e já deixa alguns comentários, e também ativa o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos que o Pulo do Gato colocar no YouTube. Beleza? Tá ciente disso? Entendeu? Não preciso explicar mais nada, não é isso? Então, vamos para cima, bota para moer, pau na obra, beleza? Compartilha. Tchau, pessoal, fique com Deus, eu estou aqui com ele. Forte abraço, vamos lá dar uma ajuda ao nosso irmão Wesley, do Pulo do Gato, ele merece. Ele é um ótimo profissional, é o maior canal da América Latina de construção civil. Então, é o único canal da construção civil que vai sortear um carro. Então, vamos lá, vamos para cima, que a obra não pode parar. Fica com Deus. E eu estou aqui com ele e eu já vou, saindo daqui, já vou compartilhar no Facebook, no Instagram. Vou botar para gerar no grupo do Zap também, beleza? Tchau, fica com Deus.